Olá, pessoal. Vamos estar vendo agora como é localizar, ou seja, identificar o local onde fica o endereço MAC do roteador. Para quando é necessário localizarmos esse endereço? Quando nós temos mais de um access point na rede e o primeiro roteador, modem roteador, está configurado por MAC filter, ou seja, por endereçamento do MAC de adaptadores. Nesse caso, será necessário a inclusão do segundo ou terceiro e assim sucessivamente de roteadores na listagem de endereço MAC do primeiro modem roteador. Nesse caso aqui, o modem roteador referenciado é o TP-Link 300 Mbps com tecnologia N, o ADSL2 mais modem router, tá? Mas aqui nós vamos identificar aonde fica localizado a informação do endereço MAC do modem roteador, tá certo? Eu vou estar abrindo aqui o meu desktop e para que eu tenha acesso a essa informação, eu preciso vir até ao status da minha rede, vou clicar em abrir central de rede e compartilhamento, dando um clique com o botão esquerdo do mouse. Observem que aqui eu tenho uma conexão de rede sem fio, mas independente de ser sem fio ou com fio, que é com a RJ45, aqui é por um adaptador USB através da rede wireless, basta clicar na conexão referenciada e vou estar dando um clique com o botão esquerdo e abrindo detalhes. Chegando em detalhes, outro clique com o botão esquerdo e vou até a opção Gateway padrão IPv4. Esse número aqui é o número de IP que vai nos direcionar ao software do nosso modem roteador. Nesse caso, anotem esse número que é 192.168.1.1, certo? Porque é ele que nós vamos digitar na barra de endereços do navegador, para que possamos ter acesso a esse software do nosso modem roteador. Clicando agora no navegador, né? Ele vai ser aberto uma nova janela e nós temos que digitar na barra de endereço, né? E vamos fazer o seguinte: digitar o número correspondente à classe de IP. No meu caso é 192.168.1.1. Estarei dando um Enter e ele vai solicitar a autenticação. Eu vou digitar meu nome de usuário juntamente com a minha senha. Os senhores estarão fazendo o mesmo e dando um Enter. Quando eu der o Enter, ele já vai carregar essa página inicial do meu modem roteador da TP-Link. Aqui é o 300 Mbps, wireless, né, conforme falado. E ele já vai vir em status. Nesse caso, se vir em outra opção, os modems que os senhores possuem, né, vá até a opção de status ou localizem essa informação aqui, ó, MAC address. Ou seja, o MAC address é o endereço físico do adaptador, tanto nesse caso aqui do meu modem roteador. Então anotem esse número aqui, certo? Que é o C4 dois pontos, né? 6E dois pontos 1F dois pontos 4F dois pontos 72 dois pontos AE. Esse é o meu endereço físico do meu modem roteador. Nesse caso aqui, basta anotar e colocar na opções de segurança do primeiro modem roteador que está fazendo a segurança por filtro de MAC address, ou seja, segurança por endereçamento de MAC address, que seria os endereços físicos dos adaptadores, tá certo? Então é aqui que localizamos o nosso MAC address do nosso modem roteador, tá certo? Então é isso aí, pessoal. Espero ter ajudado, espero que tenham gostado. Não deixem de se inscrever no canal e, se porventura gostaram, deem um clique em gostei para incentivar a postar novos vídeos. Um forte abraço e até a próxima.